Eu tinha 16 anos quando eu conheci o meu namorado. Um cara lindo, alegre, fofo. Nossa, tudo de bom, sabe? A gente começou a namorar e depois de 1 ano e 8 meses namorando, eu comecei a sentir uns enjoos, comecei a passar mal. E aí eu fiz o exame e descobri que estava grávida. E depois que eu descobri que estava grávida, 2 meses depois nós nos casamos. E eu lembro que eu estava grávida de 6 meses quando eu estava lavando a área e eu escorreguei e caí. Só que só escorreguei, caí, levantei, beleza. Passando os dias, eu senti um líquido escorrendo pelas minhas pernas. E quando a gente foi, eu fui para casa da minha mãe, que meu, no caso, marido, né, estava trabalhando, e meu pai me levou para o hospital. E quando eu cheguei lá, o médico me disse que a minha bolsa tinha estourado e que meu filho estava pedindo para nascer. Só que como que a minha filha pediu para nascer tão pequenininha? Ela era muito prematura. Então eles falaram que ia ter que injetar uma injeção para amadurecer o pulmão do bebê e que eu ia ter que ficar internada. E ali eu fiquei internada durante 13 dias, com 17 anos de idade. Não, como era menor de idade, tinha que ficar com o responsável. Então minha mãe ficou comigo o tempo inteiro. Minha mãe chorava, orava, pedia para que a neném nascesse com saúde, bem, que desse tudo certo. Nossa, foi assim um sufoco, sabe? Fazendo vários exames e eu dilatando e eu sentindo muita e muita dor. E eu tava assim grávida de 26 semanas e eles queriam que eu esperasse até 32 semanas, né? Então eu ali, uma semana já internada, uma semana e meia, eu tava passando por sufoco, tava muito difícil, eu não tava mais tendo forças. E chegou um momento em que eu tava pensando assim: que talvez se eu morresse e a minha filha conseguiria viver. Nossa, passava várias coisas assim doidas na minha cabeça e doendo muito, muito. Aí, quando deu 13 dias, no 13º dia, eu não aguentava mais, eu tava 9 centímetros dilatada e eles tentando induzir o parto, que demora, né, para fazer o parto demorar, e aquele tanto de remédio eu não tava mais aguentando. Nossa, foi assim um sufoco total, e minha mãe chorando e pedindo para, pelo amor de Deus, para tirar a menininha logo. Por quê? Porque eu fiquei 24 horas 9 centímetros dilatada, não estava mais suportando de dor, eu chorava, berrava de tanta dor, e a minha filha estava ali dentro de mim, né? Então eu já estava louco para que ela nascesse logo e tal. E aí, enfim, depois de horas, 13 dias internadas, a minha filha finalmente nasceu. E quando ela nasceu, por ela ser muito pequenininha, eu não pude nem ver a minha filha. Na verdade, eu lembro que eles vieram assim e me mostraram ela, mas eu desmaiei porque eu tava sentindo tanta dor que eu não lembro de ter visto a primeira vez que eu vi minha filha, sabe? Não lembro de ter visto ela quando eu vi, porque eu fiquei muito ruim. E aí, para piorar, eles foram levar ela para incubadora, não tinha vaga na UTI para um bebê tão pequeno quanto o meu. A pergunta é: por que que eles não falaram isso quando eu, antes mesmo de me internar, sabe? Já me levado para outro hospital. Então eu fiquei ali e aí tiveram que transferir o meu bebê para outro hospital onde tivesse essa UTI. A gente conseguiu vaga no hospital, levaram minha filha, e depois de 4 dias de nascida é que eu vim pegar minha filha pela primeira vez no braço, sabe? Aquele serzinho tão pequenininho, aquela coisinha tão pequenininha. E eu lembro que quando eu tava olhando para minha filha, no exato momento que eu tava olhando para ela, começou a sair um monte de sangue pela boca e tiveram que levar minha filha que internar. E nisso eu tive que tomar sangue também, tive que tomar várias coisas, né? Porque eu fiquei muito debilitada. E aí levaram a minha filha e ela ficou internada mais uns dias e a gente chorando, e a gente chorando, e a gente pedindo. E aí o tempo passando, sabe? E a gente esperando ela ter reação. Aí de pouquinho a pouquinho ela foi pegando peso, de pouquinho a pouquinho ela foi tomando forma. Eu não falei para vocês, gente, mas ela nasceu com 32 centímetros e pesando 900 gramas. Ela não pesava nem 1 quilo do tanto que ela era miudinha, sabe? Enfim, com o tempo foi pegando peso, foi pegando corpo, foi pegando jeito. Aí ela saiu da intubadora, né? Saiu e a gente continuou cuidando dela. E enfim, hoje o meu milagre tem 6 anos de idade. Tem uma frase que a médica me disse naquele ato de desespero que ficou muito impactado na minha memória: cada dia da tua filha viva até hoje é um dia de agradecer, porque é um dia de milagre. Então, todos os dias da vida da sua filha aqui é um dia de milagre. Pense nisso. Então, só de saber que ela estava viva, entubada, já era um milagre aquilo, né? E aquilo foi muito importante, porque
Eu passei a orar assim, todos os dias da vida da minha filha é um milagre, todos os dias da vida da minha filha é um milagre. E hoje minha filha tem 6 anos de idade, ainda sou casada com meu esposo, lindo e maravilhoso, que faz tudo pela gente, pela nossa família. Eu tenho mais 2 rapazinhos, né, que são os meus garotos, que foi uma gestação completamente diferente da vida da minha filha, que todos os dias a vida dela é um milagre. Oi, MyCats, tudo bem com vocês? Eu tive que contar essa história porque a fé, ela é capaz de mover montanhas. Se você acredita, você pode ter certeza que vai dar certo. A gente tem que ter esperança até o último segundo. E essa é uma história de esperança, é uma história de milagre, é uma história de fé, é uma história de amor, é uma história, sabe, é um depoimento. E eu fico muito feliz de poder saber que essa menininha hoje é uma menina feliz, uma menina que alegra a tua casa e que você tem uma experiência tão positiva com Deus, com o Espírito Santo, né, pra quem acredita, para quem entende, isso é realmente uma dádiva, né? Poder ter essa vida na sua casa. Então, parabéns. E se você também tem um milagre dentro da tua casa, me conta para eu contar aqui no canal, manda pelo Messenger do Facebook ou então pela bio do meu Instagram. Curta, comenta, compartilha, se inscreva no canal. Um beijo. Até o próximo vídeo.